Me gostaria enviar um forte saludo a você, Eric Toussaint, e todo o equipo do CADTM por los 30 anos de luta. E neste momento, um recuerdo muito forte de Denise, que aportou muitíssimo por décadas nesta luta. Estou segura que ela segue enviando suas luzes a nos inspirar e nos fortalecer a seguir. Em termos de auditoria cidadã, nós fundamos nosso movimento há 20 anos em Brasil. Desde o início, hemos contado com a participação do CADTM em Brasil e em outras iniciativas internacionais, das quais participamos em Equador, em Grécia. E é muito, muito importante que toda a gente exija a realização de uma auditoria. A auditoria é uma ferramenta que deveria ser uma rotina, um procedimento constante, uma rendição de contas que todos os países deveriam constantemente, a todos os dias, dizer: a deuda ha sido contratada desta maneira para aplicar nisto, já pagamos tanto, devemos tanto, pero estas informações sencillas não chegam. Por quê? Porque a deuda, o endeudamento público, ha sido utilizado como o que denominamos o sistema da deuda. Uma justificação constante para o saqueo de recursos públicos. Os recursos que deveriam chegar à saúde, à educação, vivenda e a garantia de vida digna para toda a gente, se desvia para pago de deudas ilegítimas. As inversões, os países dizem que não há presupuesto para inversões, que há que privatizar tudo para pagar a deuda, há que aplicar austeridade fiscal para que os recursos se destinem ao pago da deuda. Pero não deveria ser assim. Assim que a deuda ha sido utilizada de uma maneira a inversa. Ao invés de servir como um aporte de recursos, ha sido um saqueo de recursos. E, neste sentido, a auditoria é uma ferramenta que toda a gente deveria exigir que se hace a auditoria. Neste sentido, hemos trabalhado, hemos provado em Brasil mecanismos gravíssimos de desvio por la banca central. La banca central ha sido um veículo de transmissão de recurso público hacia a banca. E os mecanismos são gravíssimos. Assim como em Equador, vemos outros mecanismos muito parecidos com os que existem em todos os países de América Latina. E em Grécia, pudimos também identificar mecanismos que se repetem com uma arquitetura financeira de saqueio de recursos
utilizam la deuda como um veículo. Assim que, em las diversas oportunidades que tuvimos de participar conjuntamente com o CADTM, em seminários, em publicações, ha sido importante para difundir o conhecimento do sistema de la deuda, porque a maioria de la gente aún cree que la deuda ha sido utilizada para importantes inversiones en nuestros países y no ha sido así. Son muchísimas fraudes, muchísimos salvatajes bancarios, muchísimos mecanismos que saquean los recursos públicos en dirección principalmente a la banca privada nacional e internacional. E nós creemos que, como em Equador foi um grande logro, o 70% da deuda externa junto à banca privada internacional se anulou logo da auditoria, e aquele processo se instalou por imposição e exigência da gente junto ao presidente Correa. Creemos que esta mobilização social poderá pressionar as autoridades em todos os países para que se faça esta auditoria. E creemos que este processo só vai avançar quando criarmos esta mobilização social consciente. Assim que é muito importante o trabalho que CADTM hace en esta universidad para difundir el conocimiento del sistema de la deuda y la importancia de avanzar en los procesos de auditoría ciudadana con la participación de las personas en esta investigación a que tenemos todo derecho. Somos nosotros que pagamos esta cuenta de varias maneras, no solo con el pago de impuestos, pero también con la pérdida de nuestro patrimonio que se privatiza para pagar deuda, con la pérdida de nuestros derechos en los ajustes fiscales y austeridad fiscal aplicada, en la pérdida de la calidad de vida, porque las inversiones necesarias para garantizar la vivienda digna, los servicios públicos y todo más, todo esto está perjudicado por el privilegio del pago de la deuda. Así que é importante avançar, ter muita esperança, muita unidade. Temos que unir as forças para que a sociedade em todas as partes se fortaleça, porque a solução vai venir da base da sociedade consciente, mobilizada e unida.